Nesses dias de calor, o ideal são blusas mais leves e fresquinhas. E hoje vem aí uma blusinha muito fácil que lembra muito o tricô. Ambos os pontos usados já foram ensinados aqui no canal. Hoje a gente vai combinar e um desses pontos eu vou ensinar como fazer de uma forma diferente. Então, se você ficou curioso para aprender, se você gostou dessa blusinha, meninas, já sabe. Assiste o nosso vídeo até o final, deixa um like caprichado, compartilhe nas suas redes sociais e se você fizer, me manda foto. No final desse vídeo eu vou dar ideias por quanto você pode vender e outras opções de fios que vão dar efeitos diferentes na sua peça. Ficou curioso para saber como que eu fiz essa blusinha linda? Já sabe, assiste nosso vídeo até o final e vamos lá sem mais enrolação para materiais, medidas e o passo a passo que é maravilhoso. E para essa blusinha de hoje a gente vai precisar de linha para crochê. Eu indico que você use a linha Anne e a agulha 2.0, que é a mais indicada pelo fabricante. Um novelo será suficiente para um tamanho M. Para um tamanho P é impossível comprar menos de um novelo e para o tamanho G até dois novelos, dependendo do tamanho da pessoa. Tá bom, meninas? Vamos lá. Medida, você vai precisar também de botão, porque as costas dela eu quero que a cintura fique bem justinha, então eu vou colocar botões nas costas. Caso você prefira, você pode colocar também um fecho tipo espartilho, sabe? Trançar um fiozinho para dar um nozinho também fica interessante. Você pode optar por deixar fechada, mas eu não aconselho porque você pode danificar a vestindo e tirando, você pode danificar o crochê e ele não ficar com o mesmo caimento depois, com o passar do tempo, tá bom? E acho que é só isso. As medidas que a gente vai precisar são da cintura, do busto, do comprimento da barra, daquela barra que eu tenho aqui, e também o comprimento das tiras, porque você tem a opção de prender no pescoço, como de fazer elas irem para as costas, tá bom? Então, sem mais enrolação, sem mais delongas, vamos lá aprender a fazer o passo a passo do ponto da nossa blusa e quais são os pontos usados. Para essa nossa blusinha, a gente vai usar o ponto barra irlandês, que é esse aqui, olha. Eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, é o ponto barra. É o ponto sanfona, olha, ele fica bem elástico, ou seja, ele é um ponto que vai ajudar bastante. Eu tô usando esse tom de mesclado aqui, mas você pode usar outra cor que você preferir para fazer, tá bom? Esse aqui é uma amostrinha, basicamente, pra gente não perder o passo a passo de como fazer a blusa, tá bom? E a gente vai começar a nossa blusa com esse barrado aqui. E o outro é o ponto de meia, ou ponto segredo. Você escolhe o nome que você quer dar, porque aqui onde eu moro ele chama ponto segredo, tá bom? A nossa blusinha a gente vai começar por essa barra aqui. Eu vou fazer uma correntinha da altura que eu quero a minha barra, daqui pra aqui. Eu aconselho que a sua barra não ultrapasse essa altura aqui da base do seio, tá bom? E a gente vai trabalhar em ponto sanfona. Pra quem não lembra, só recapitulando, com a minha correntinha feita, eu vou fazer a minha primeira carreira em ponto baixo. Vou fazer uma correntinha pra subir e eu vou mostrar agora pra vocês uma coisa aqui, olha. Tá vendo que o nosso ponto baixo, ele tem como se fosse uma trancinha aqui em cima, tá vendo? Olha, uma correntinha. Eu vou trabalhar sempre nos meus pontos que estão pra lá, olha. Nessas alcinhas do lado de lá, do lado de fora do crochê. Vou fazer pontos baixos sempre naquele lado ali. Eu uso a agulha, puxo. Agora, um novelo pra um tamanho M, será que se dá? Gente, essa blusa, ela leva pouco ponto, olha. Os pontos dela são muito econômicos, então é uma blusa que vai levar pouca linha pra fazer, olha. Tá vendo? Eu vou trabalhar sempre nesses pontos que estão pra fora do meu trabalho. E aqui na pontinha, eu vou fazer nesse último aqui, olha. Dessa forma. E pra evitar que a minha peça escorregue, fique com acabamento feio, eu venho aqui, olha, naquela correntinha que eu fiz pra subir. E faço um ponto baixo. Vou virar o meu trabalho e faço uma correntinha pra subir. Eu nunca faço no primeiro, eu sempre vou fazer a partir do segundo. Que é esse aqui, introduzo minha agulha. E pontos baixos, um atrás do outro. Você vai trabalhar essa extensão aqui de ida e volta até você ter a circunferência total da sua cintura, tá? Por como ela é uma peça que se ajusta bastante, por ela ser bem elástica, você vai poder vestir sem medo. E aqui na ponta, olha, eu prendo sempre na minha última correntinha para não ter perigo dela escorregar. Olha, vai ficar reta dos dois lados. Eu vou trabalhar ela ida e volta até ter o comprimento que eu preciso dar a volta no meu quadril, da minha cintura, desculpa. Feito isso, ou no quadril se você quiser fazer uma blusa mais comprida. Feito isso, eu vou passar uma carreira de ponto baixo aqui em cima. Pra que eu não perca essa elasticidade, eu vou fazer ponto baixo em todas as carreiras que eu fiz. Vou fazer uma correntinha pra subir. Vou fazer uma alça dessa. Prendo aqui. Pulo um no da frente. Um ponto baixo. Qual o tamanho dessa alcinha? Aproximadamente 1 centímetro, 1,5 centímetro,
Menor que isso não fica bonito, maior que isso vai ficar feio, dependendo do tamanho da peça que você tá fazendo. Pula um da frente, estica. Faz como se fosse uma correntinha, mas não aperta. Vai no da frente, ponto baixo. Estica. Faz como se fosse a correntinha, solta no ponto baixo. Mais uma vez, estica. Pula um da frente, um ponto baixo. Faz como se fosse uma correntinha. Pula um dessa forma. Mais uma vez, olha. Puxo, vai ficar assim. Pulo esse no da frente, um ponto baixo. Vou terminar minha carreira e já volto mostrando para vocês como que é a próxima. Vou fazer até chegar aqui no último e faço um ponto baixo. Vou virar o meu trabalho. Faço uma correntinha para subir. Essa correntinha eu ajusto. Faço a alcinha como se eu fosse fazer normalmente o ponto. Puxo. E você vai ver que as alcinhas estão se oferecendo aqui, olha. Vou pegar nessa alcinha aqui que tá de frente comigo. Olha, tá vendo? Ela chega a tá mais pra cima. Ela tá pedindo pra você fazer nela, tá vendo? Deixa esse cartão passar. Olha só, mais uma vez. Cartão passou. Faça a alcinha, prendo. Olha, a alcinha é essa daqui, olha, que tá virada pra mim, tá vendo? Ela chega a tá mais alta que as outras, ó. Tá vendo? Nessa alcinha da minha, que tá de frente aqui, ó. Essa. Olha, eu tenho a alcinha que tá pra lá e tem essa alcinha que tá aqui. Eu vou trabalhar nessa alcinha daqui, ó. Prendo um ponto baixo aqui. Laço. Estico minha agulha. Laço. Esta alça aqui, ó. Já tá vendo? Nota que ela tá mais alta do que a outra. Então, eu tenho que trabalhar nela. Estico minha agulha. Faço. Prendo nessa. Mais uma vez, olha. Essa daqui, ó. Tá vendo? E eu vou trabalhar sempre nesse ponto. Ah, Gray, qual que é a diferença agora do ponto para o outro? A diferença vai ser que a gente vai trabalhar nas, agora a gente vai terminar essa carreira e eu vou fazer a próxima carreira já mostrando como que eu vou diminuir o meu trabalho. Tá vendo, ó? Desta forma. Estico mais uma vez. Lá na frente. As alças chegam e ficam mais altas que as outras, olha. Essa alça aqui. Prendo, puxo. Mais uma vez, estica. Prende nessa daqui, ó. O ponto vai ficando desse jeito aqui. A primeira carreira você diz, ah, tá errada. Não, não tá. A próxima você vai ver como tá certo. Prendo aqui. Somente isto, meninas. Por toda a minha volta. Toda a minha extensão de carreira aí. Primeira carreira não tá boa. Não, é isso, não é isso. Você vai achar que não é mais. É dessa forma assim, ó. Nessa alça aqui. Estica mais uma vez, olha. Minha última aqui é esta. Prendo aqui. Eu vou agora virar o meu trabalho. E o que eu vou fazer, olha. Eu venho nesta alcinha que tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui do meu último ponto. Faço um ponto baixo nela. Desta forma. Uma correntinha para subir. Estico. Prendo aqui. Olha, a alcinha que tá de frente pra mim. Sempre nela. Mais uma vez, eu estico a agulha. E lá na outra extremidade, é só não fazer meu último ponto. Eu vou trabalhar, olha, você já nota que começa a ir diminuindo. Eu vou diminuir até chegar aqui na agulha que eu quero aqui no pescoço. Eu vou trabalhar em idas e voltas, pegando sempre essa alcinha que tá mais ressaltada. No meu caso, essa daqui, olha. Sempre a alcinha que tá voltada pra mim, tá na minha direção, tá bom? Eu vou prender sempre nela e quando eu terminar aqui de fazer, eu volto mostrando pra você. Eu vou trabalhar indo e voltando, diminuindo. Quando eu chegar aqui, é só não fazer esse último ponto aqui, eu volto aqui. Faço um ponto baixo, uma correntinha e já começo a trabalhar nessa. Quando eu chegar aqui, eu deixo de fazer, viro meu trabalho, faço um ponto baixo naquele, viro e vou e volto até o comprimento que eu desejo, até chegar na altura do meu decote. Agora, eu posso diminuir mais do que uma? Não deve, mas você pode. Caso fique muito longo, a largura aqui vai ficar muito grande. A gente quer que ela fique curtinha aqui. Então, você pode diminuir de acordo com a necessidade até chegar na largura que você precisa. Caso você seja necessário, você pode diminuir até dois. Mas aí na hora do acabamento vai ter uma certa dificuldade para você fazer, tá bom? Eu vou fazer aqui e já volto com a parte de chegando aqui na altura do decote para a gente poder trabalhar a parte das alças e acabamento e tudo mais. Ok? Eu já volto. Fui diminuindo, diminuindo, diminuindo até chegar aqui. Ficou parecendo um cupcake. Aqui em cima, meninas, eu vou arrematar com o meu trabalho, com as duas correntinhas, como eu sempre faço. E vou amarrar o meu fio aqui embaixo. E vou voltar fazendo o acabamento até chegar aqui. Quando eu chegar aqui em cima, eu vou fazer a pala do decote. Como eu quero que as minhas alças venham para as costas, o que que eu vou fazer?
Eu vou trabalhar uma lateral, fazer para um lado. Vou trabalhar a outra lateral. Trabalhar aqui, vou fazer logo aqui o decote, uma carreira. Vou trabalhar o alço, já deixar no jeito de prender aqui atrás, caso a correntinha. Vou mostrar como que eu faço, tá bom? Pera aí que eu já volto. Vou cortar o fio aqui, fazer o acabamento. O acabamento eu vou fazer em ponto baixo. Quantas carreiras, Aglaí? Duas carreiras é o ideal para que a lateral não fique mole. Como é uma miniatura, uma carreira que eu passar aqui já vai ser suficiente, mas você tem que fazer duas carreiras. Olha como o ponto fica bonito, olha. Vai lembrar bastante um tricô. Eu vou cortar porque eu quero começar aqui de baixo o meu acabamento para ficar bem arrumadinho. Eu não quero ter que vir para cá depois cortar aqui embaixo para cá. Eu quero fazer o acabamento perfeito, tá bom? Peraí que eu já. Eu vou aproveitar que eu amarrei a minha linha aqui embaixo e vou fazer logo as casinhas. No meu caso, são casinhas para prender as alcinhas, os fitilhos para colocar aqui. Vou fazer a minha. Fiz quatro correntinhas para subir, faço um ponto baixo. Eu tô fazendo com um ponto baixo porque a minha peça é muito pequena. Você deve fazer cinco correntinhas, um ponto alto, pulando dois de base. Tá, pulando dois de base, duas correntinhas, laço, pula um no outro. Eu tô fazendo meio ponto alto. Você também pode fazer, se quiser que fique mais bem ajustado, olha, dessa forma, pula dois, prende no terceiro. Do mesmo jeito aqui, uma, duas, dessa forma. Até chegar aqui, ó, laço a agulha, prende aqui. Cheguei aqui. Como que eu vou fazer aqui na lateral do meu ponto? Eu vou trabalhar ponto baixo. Um, dois pontos baixos em cada alça que eu tenho aqui, olha. Um ponto baixo, olha só, as duas alcinhas aqui, tá vendo? Dois pontos baixos, um, dois aqui. Emenda uma carreira para outra, um ponto baixo, dois pontos baixos, emenda um ponto baixo. E vou trabalhar dessa forma, olha, vai ficar dessa forma aqui. Eu vou trabalhar até chegar aqui em cima e já volto mostrando como que eu vou fazer o decote. Olha só, aqui em cima eu tô fazendo um ponto em cada alcinha dessa, olha, fiz um ponto aqui, um ponto em cima de cada ponto baixo. Nesse ponto aqui eu prendo novamente um ponto baixo e aqui na emenda mais um ponto baixo. Vou virar meu trabalho, vou fazer a correntinha que eu quero, que é o tamanho da minha alça. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Vou ter que anotar essa medida também da alça. Vou marcar lá a altura que eu quero. No caso de prender aqui, você pode fazer logo a primeira aqui, prender, voltar a fazer aqui normalmente. E essa aqui você pode fazer ela depois, aprender aqui depois. Eu acho que no meu caso aqui vai ficar mais fácil fazer ela depois. Então aqui eu posso passar duas carreiras. E desse na outra lateral do mesmo jeito. Dois pontos baixos aqui, um ponto baixo na emenda, até chegar lá embaixo. Na minha outra lateral, eu vou fazer outra carreira de casinha dessas, como eu fiz aqui, que é o lugar de passar. Eu boto aqui em cima e faço as alcinhas para prender aqui atrás. Vou fazer a alcinha do comprimento que eu preciso para prender aqui. Faço o fitilho e amarro nas costas. O resultado você já viu na foto. E uma blusinha como essa você pode vendê-la por até R$ 70, dependendo do fio. Se você achar que 70 tá pouco ou que tá demais, faz aí o ajuste com relação ao preço do fio que você usou. Lembrando que aqui no canal eu já expliquei como você faz o cálculo se a sua cliente lhe der o fio e tudo mais. E é bem facinho, meninas. Eu queria agradecer pelo carinho, pela atenção de vocês. Dizer que se vocês fizerem essa blusinha, me mandem a foto, por favor. Se inscrevam no canal se não são inscritos. Deixem um like e compartilhem nas suas redes sociais. Manda pra aquela sua tia lá no WhatsApp que gosta de fazer crochê. Tenho certeza que você vai ganhar uma blusa linda de Natal. Tá bom? Obrigada pelo carinho, obrigada pela atenção. E aqui atrás é só trançar normal e vestir a blusa à vontade. Eu combinei ela com aquela saia que ficou um show, tenho certeza que vocês vão amar. E quer aprender a fazer a saia? O link também vai aparecer aqui no cantinho. E também a bolsa que você usou no look também vai aparecer daqui a pouco, tá bom? Obrigada pelo carinho, obrigada pela atenção mais uma vez e fui!